Pois é, galera, eu comprei esse alto-falante aqui zero, novo, né? Coloquei aqui na caixa aqui. Tipo, começou a trelar, tá ligado? Eu digo, pô, velho, novinho desse jeito trelando aí, ó. Acordou, olha aqui, galera. Alguma aqui já tá todo riscado, não sei se vai dar pra você enxergar direitinho. Todo ranhadinho, entendeu? Da acordou, olha, triscar aqui, fica tré. E eu pensando que o bicho já tinha queimado o alto-falante, olha. Ah, de pau, hein? E aí, galera, eu cortei uma buchinha aqui de lavar louça, né? Fazer aquela velha gambiarra. Vou botar bem aqui. Vou colar estranho aqui. Olha. Tá a dica aí, viu?